Tudo bom, minha gente? Vocês viram aí que eu tava tentando pintar a unha, né? Aí no final das contas eu borrei, acho que o esmalte tá muito grosso, preciso comprar óleo de banana pra pôr nele. Troquei de cor, ó, coloquei esse rosinha aqui. Fica nude, né? Com a pele morena, mas eu gosto dessa cor. Inclusive, mostrar aqui pra vocês, ó, qual que é o esmalte. Ele é o da linha Meu Tom, da Nath. E a cor é Maria Maria. Eu acabei basicamente de finalizar o vídeo anterior, né? O vlog anterior. Quem assistiu viu que eu cortei meu cabelo. Inclusive, eu preciso tomar banho agora. Eu só quis pintar a unha primeiro. Tinha que ter pintado a unha depois do banho, né? Ó, cabeção. Eu vou pingar um olhinho secante. Esse aqui, ó, da Vult. Eu não gosto muito dele, não. Não sei, não senti muita diferença. Tá dizendo que seca em 2 minutos. Eu gosto daquele que parece esmalte mesmo, né? Mas enfim, agora já são 5h30. Daqui a pouco o Isla chega e a gente vai dar uma saidinha. E eu tenho uma novidade pra contar pra vocês. Provavelmente vocês já viram no título do vídeo, né? Mas deixa o Isla chegar que a gente conversa melhor sobre isso. A gente tem que ir no mercado comprar a ração das meninas. E aí eu já vou comprar algumas coisas também pros meus cafés da manhã, né? Que agora eu já tô liberada, eu posso comer torradinha ou uma bisnaguinha no café da manhã. E aí eu tenho tomado café da manhã sempre com fruta, né? Mas aí a gente começa a introduzir agora essas outras coisas. Mas quando a gente vai lá no mercado, eu mostro tudinho pra vocês que a gente for comprar, tá? Agora eu vou ajeitar a baguncinha que eu fiz aqui, ó, de coisa de unha e de cabelo também, né? Do corte que eu fiz. E já volto. Agora já estamos aqui no mercado e eu vou começar pegando as coisas pro meu café da manhã, né? Essa torradinha da Marilã, da Magic Toast. Eu vou pegar essa laranjinha, sabor do quê? Não tem sabor, né? Eu quero sem sabor. Vou pegar uma dessa e eu acho que vou pegar uma dessa também, da tradicional. Não posso ainda consumir nada integral. Tem Nutri que libera. Opa, tô com soluço. Tem Nutri que libera, né? A minha não liberou. Então vou levar uma dessa. Biscoitinho que o Islas gosta, ó, da Panko, tá com um preço bom. A gente sempre compra ele por 5 e pouco. Aí ele pegou 2 pacotinhos. E vamos para o leite sem lactose, né, gente? Falei pra vocês que o leite não tá me fazendo bem. Conversei até com a minha Nutri sobre isso. Amanhã eu vou reafirmar pra ela. E eu tava usando o desnatado. E aí eu vou levar um sem lactose pra ver como é que eu vou me sentir. O da Piracanjuba tá 4,49. Tá bom, né? Aceita lá. Vou pegar só um. E pra acompanhar a minha torradinha, eu vou levar um requeijão, gente, light, ó. Esse daqui da Vigor tá 6,39. Eu tava em dúvida entre levar requeijão ou creme cheese, ó, que tá barato, tá 9,49. Mas eu não sei o gosto do creme cheese pra comer com torrada. Agora eu tô na dúvida. Cadê os ingredientes do creme cheese? Ah, não, é esse aqui, ó, que é o light. É leite, manteiga, creme de leite, goma xantana, não é bom. Deixa eu ver ali o ingrediente do outro. Os ingredientes do requeijão é melhor, então vou levar o requeijão. Futuramente, daqui a alguns meses, não sei, eu pego o creme de leite. Em casa, já coloquei as coisinhas que a gente comprou aqui em cima pra mostrar pra vocês, ó. O biscoito Windy, a gente pegou 2, mas o Isla já abriu um, que ele veio do serviço, nem comeu, a gente já foi no mercado, né? Aí ele abriu um pra beliscar já, mas a gente tinha pego 2. Aí aqui tá a torradinha, né? Magic Toast, ele também gosta, então vai ser pra nós dois, as meninas. Meninas também gostam bastante dessa torradinha, mas elas têm o biscoitinho dela, né? Aí esse daqui, ó, com cereais, arroz, trigo e milho, zero colesterol, zero gordura, enfim. Só não posso comer a integral, né? Como eu falei pra vocês. Aí peguei uva, acabou que saiu o negócio daqui, mas é aquela do Scooby-Doo. Essa daqui não é a Thompson, é a Crimson. Eu queria ter passado lá no Hortifruti do centro pra comprar aquela mesma que eu comprei da outra vez, gente, porque ela é maravilhosa, super docinha, mas espero que essa daqui seja boa também. Aí aqui tá o requeijão, né, eu peguei o light da Vigor, acho que deve ser normal, né, gostoso igual o outro também. Aí o leite eu peguei o zero lactose, mostrei pra vocês, eu jurava, gente, que era bem mais caro. Mas também o leite normal tá na base dos 4 reais, então a diferença não é muito grande, não. E o Islas pegou mais um café, porque o dele tá
né, quase acabando, que ele toma bastante, começar a comprar dois cafés quando a gente for fazer compra do mês. Isso daqui não é compra do mês, não, é só umas coisinhas mesmo que a gente quis comprar, porque a gente precisava ir no mercado, né? Aí a gente já aproveitou a viagem. Enfim, café, outra torradinha, essa daqui da Adria, tradicional. O Islas pegou um queijinho, esse daqui é o mussarela mesmo. E aí no hortifruti a gente pegou um pezinho de coentro, um de cebolinha, porque tava vindo separado, não tava vindo junto. E mais um pouquinho de alho aqui, ó. O quilo tava R$17,90, aí aqui deu 160 gramas, R$2,86. Limão, o quilo tava R$2,50, aqui deu 820, R$2,02. E tomate, né, que o tomate tá a hora da morte, só peguei três. R$7,99 o quilo, aí aqui deu 424. É R$3,39. Foram essas coisinhas aqui que a gente comprou. Mas por que que a gente foi no mercado? Por isso aqui, minha gente. Porque precisávamos de caixa. Afinal de contas, como vocês viram aí no título, nós vamos nos mudar. E aí a gente precisava de caixa. Essas caixas aqui não vão dar pra nada, gente. Porque elas são bem pequenas, mas era o que tinha lá, né? Então já quebra o galho. Minha bolsa tá ali porque eu cheguei e eu coloquei ela ali pra eu higienizar antes de guardar. Não gosto de pôr em cima do sofá, nada. Primeiro higienizo. E o Islas largou o sapato dele ali, né? Mas beleza. E agora, gente, vamos conversar sobre a mudança. Pronto, sentei aqui no sofá pra gente conversar. Então, gente, vamos nos mudar, né? Tem pouco tempo que a gente tá aqui nessa casa, a gente tá no mês 10, tem 8 meses que a gente tá aqui. Nossa intenção não era mudar agora, né? Como vocês sabem, eu já tinha até falado isso pra vocês, que a nossa intenção não era sair daqui agora. Porém, aconteceram algumas coisas na nossa vida, que não vem ao caso eu expor aqui agora, e aí a gente vai precisar mudar. E aí sim, a gente vai se mudar. Inclusive, eu tô bem doida pra arrumar essa mudança, porque provavelmente a gente já vai mudar no fim de semana, agora nesse fim de semana, porque o nosso aluguel está perto de vencer, e aí se vencer a gente vai ter que pagar, né, tal, enfim. A gente quer sair antes de vencer o aluguel. Depois eu vou explicar direitinho pra vocês o que eu posso, né, que tem coisas que não vem ao caso expor na internet. Mas é isso, gente, iremos nos mudar, teremos mais um diário de mudança por aqui. É uma coisa que vai mudar um pouco a nossa vida, vai ser uma coisa assim diferente. Vocês acham o quê? Que a gente vai mudar de cidade? De estado? De país? Brincadeira, gente. Mas eu vou confirmar, né? Se eu posso contar pra vocês, porque tem um X da questão. Mas provavelmente no próximo vídeo eu já conto pra vocês onde a gente vai morar. E é isso, acompanhem aí mais um diário da mudança. Confesso pra vocês que eu já estou louca da cabeça, né? Por ter que arrumar uma mudança assim sozinha. Amanhã eu vou passar o dia inteiro na rua, não vou poder arrumar nada. Hoje já tá de noite, ou seja, eu vou começar a arrumar as coisas na quarta-feira. Quarta, quinta, vou ter uns 3, 4 dias no máximo pra arrumar tudo. E vamos lá, né? Porque vocês sabem, né? Quem já acompanhou os outros diários de mudança sabe que eu sou bem chatinha pra guardar as coisas assim nas caixas. Mas dessa vez eu acho que eu vou... né, enxugar o máximo que eu puder. E a gente ainda não sabe se todas as coisas irão, mas acho que sim. Não sei, estamos vendo. Mas aí vão acompanhando os próximos vídeos que vocês vão saber de tudo, tá bom? Agora eu vou dormir porque já tá tarde e volto amanhã pra gente continuar esse vlog, tá? Pra vocês é rapidinho, dá uma piscada aí pra vocês verem. Bom dia, gente. Dia seguinte por aqui. Hoje eu tenho consulta com a Nutri. Como vocês podem ver, faz pouco tempo que eu acordei, né? Eu fui dormir bem tarde, gente. Essa noite eu rolei tanto na cama que eu não sei nem dizer pra vocês. E aí acordei um pouco tarde, né? Mas já vou me arrumar aqui pra minha consulta. Minha Nutri é lá em Osasco, né? Na Doc Saúde. E aí quando eu saí de lá... eu acho que eu vou dar uma passadinha na barracão que tem lá em Osasco, pra ver se eu encontro um negocinho que eu tô precisando. Mas aí eu vou levar vocês comigo e vocês vão ver como é que vai ser o meu dia, tá bom? Agora eu vou só tomar um banhozinho, me arrumar aqui e ir correndo pra não correr o risco de eu me atrasar e perder o horário da minha consulta. Mais tarde. Agora eu tô aqui no calçadão e vou passar na barracão aqui, ó. Quero ver se tem uma coisa que eu tô precisando, mas aí se eu ver que tem alguma coisa interessante eu mostro pra vocês. Olha que coisa mais linda, gente, essas jarras. E elas são de vidro mesmo, pesada, hein? Ó, as migas do Rose Gold aqui. Ela tem 1 litro, é a Diamond, da Lior, sei lá como é que fala. Tá R$40, tá bom o preço pra... pro jeito que elas são. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야.
Gente, agora eu vim no shopping, tô aqui no Divino Fogão, olhei, tem algumas coisas de verdura, legumes aqui, e aí eu vou comer aqui, porque eu estou com muita fome, vou fazer meu prato e mostro pra vocês o que, que eu escolhi e quanto vai dar, tá? Primeira experiência comendo fora, vamos ver. Aqui está o meu prato, gente, peguei umas duas folhinhas cortadas de alface, tomate, pepino, aí tem umas duas rodelinhas de abobrinha, aqui é vagem. Ovo, aqui essa carne é cupim, que eu acho que é a mais molinha. Aqui é um jiló. E deu 11 reais essas coisinhas aqui. Vamos ver se eu vou conseguir comer tudo. Tá parecendo bastante coisa, né, gente? Mas não é não, né? Porque Divino Fogão dá 11 reais, vocês imaginam, né, a quantidade. Ó, tá aqui. Colher e faca. Vou comer e volto pra falar pra vocês se eu conseguir comer tudo ou não. Esse é o resultado, gente, da minha refeição. Não consegui comer a carne toda. Essa vagem eu não comi, porque eu comi a primeira e ela tava bem fibrosa. E o jiló também eu não gostei, tá duro, tá estranho. É, e também não caberia, se eu tivesse comido eles ia ter sobrado alguma outra coisa aqui. Aqui deve ter uns 3, 4 reais, tá gente, do dinheiro que eu paguei. Aquela mão de vaca, né? Mas tô satisfeita, graças a Deus, não pedi nada pra beber. Só daqui a algum tempo eu vou beber minha aguinha, que eu ando com ela na bolsa, né? Porque a única água que me desce bem é a Bonafonte. E aí, foi isso. Essa foi a quantidade que eu consegui comer. Finalmente em casa, gente. Cheguei um pouquinho tarde, né? Tô bem cansada. Nossa, andei bastante hoje, mas é aos pouquinhos, né? Que a gente vai voltando ao normal. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado aí da novidade. Como eu disse, nos próximos vídeos eu já vou compartilhando mais detalhes com vocês. E espero vocês aqui pra mais um diário de mudança, né, gente? Ai, meu Deus. Só de pensar, já estou cansada. Mas amém, né? Deus sabe de todas as coisas. Inclusive, se você tá assistindo esse vídeo até aqui, vou pedir pra você deixar aí nos comentários algum emoji relacionado à mudança, tá bom? Uma caixinha, um caminhão, tá bom? Deixa aí pra eu saber que você é amiga que assistiu o vídeo até o final. Eu agradeço muito a sua companhia. Espero vocês aqui nos próximos vídeos também, tá bom? Um beijinho. Que Deus abençoe muito a sua vida. Tchau!